Bom, boa tarde a todos. Obrigado pela presença. Essa coletiva foi convocada a pedido da diretoria executiva do Botafogo, né? E representando o presidente Gerson Engrácia, para a apresentação do novo treinador do Botafogo, Márcio Fernandes, para a sequência da temporada de 2016. Então, o Márcio chega para assumir o Botafogo no Campeonato Paulista da Primeira Divisão, né? E dá sequência à temporada trabalhando com a gente no Brasileiro, no Campeonato Brasileiro da Série C, né? É uma enorme satisfação da nossa diretoria apresentar o Márcio, um treinador vencedor, né? Que por onde passou, acho que sempre fez história e alcançou, atingiu os objetivos, muitos acessos, títulos. E sempre cumprindo aí os objetivos, vem de uma excelente temporada, né? Um ano, exatos um ano no Vila Nova, é um grande clube do estado de Goiás, incontestável, foi campeão da Série C, né? Obtendo obviamente o acesso para a Série B, que é o nosso objetivo, maior objetivo do ano. Então é uma grande satisfação ter mais um vencedor, mais um cara de sucesso, né, treinando o Botafogo para essa temporada de 2016. Márcio, seja bem-vindo. Obrigado. Espero que nessa nova passagem agora como treinador você seja tão feliz no Botafogo e mais do que foi já na primeira. A gente sabe da sua história com o Botafogo, do carinho que você tem com o Botafogo, e saiba que isso sempre foi recíproco. O seu nome sempre foi um nome incontestável aqui dentro para a gente. E é uma enorme satisfação ter você aqui agora. Eu que agradeço, né, a oportunidade de voltar a um clube onde foi o meu primeiro clube profissional como jogador, né? Então, é com muita satisfação que a gente volta a essa casa. Boa tarde, Márcio. Boa tarde. Queria que você falasse a respeito dessa sua chegada ao Botafogo. O Jofuso está com um discurso bastante otimista. Queria saber se você concorda, vem a Série C, você vem de um título, né, da Série C, e livrar principalmente o time do rebaixamento. Com que pensamento você chega aqui no estádio Santa Cruz? Olha, o pensamento é esse mesmo, né? É trazer realmente para o Botafogo bons fluidos, fazer com que a equipe realmente consiga as vitórias que necessita para uma colocação melhor e depois dar sequência no Campeonato Brasileiro. Esse é o nosso objetivo. O que você já deu para perceber aqui do Botafogo? Chegou a acompanhar o jogo contra a equipe do Rio Claro? O que você pode passar para o torcedor? Não, acompanhei. Estive lá em Rio Claro vendo o jogo, participando também quando a gente podia, principalmente quando acabou o primeiro tempo, conversando com o Cajuru, que estava no momento, e tentando ajudar da melhor maneira possível para que a gente conseguisse a nossa vitória. Eu acho que dentro do que representou o jogo, das circunstâncias que nós tivemos, eu acho que foi um bom resultado, né? Jogamos o primeiro tempo todo com 10 homens jogadores, desde o primeiro até o final do jogo. Então isso desgastou bastante. Mas eu acho que os jogadores lutaram muito e mereceram o resultado. Márcio, boa tarde. Boa tarde. O que você acha na tua análise, numa primeira análise, não só acerca dos resultados do Botafogo, mas em questão de elenco mesmo? O que está faltando para esse time engrenar de vez no Campeonato Paulista? O que você vai procurar fazer com esses atletas para que as vitórias comecem a acontecer? E aí sim, o time e o clube parem de pensar em rebaixamento e comecem a almejar algo maior no estadual? A primeira coisa que a gente tem que já passar aos jogadores é que essa palavra já não existe mais. Nós temos que pensar sempre para frente. Se nós começarmos a colocar essa palavra, vai nos trazer sempre para trás. Esse é o primeiro passo. O segundo é levantar realmente a autoestima de alguns jogadores, porque são jogadores de qualidade e que têm que render mais. E eu acho que o primeiro passo é esse que eu falei, e o segundo passo é a gente levantar o time dos jogadores para que a gente possa render. E mediante a isso, com certeza nós vamos ter muito mais chance de conseguir os resultados positivos e as vitórias. E isso acontecendo, a confiança vai aumentar,
Então, esse é o nosso objetivo e a nossa esperança. Márcio, depois de um ano na equipe do Vila Nova, conseguindo títulos por lá, sendo homenageado, o que, que te fez sair de lá para vir para o Botafogo? Olha, eu acho que é o projeto que o Botafogo me passou e como eu sempre fui na minha vida, eu gosto de desafios. Eu acho que eu já tinha feito tudo que eu podia dentro do Vila Nova e eu acho que era um novo desafio, uma nova jornada e eu comprei a ideia. Eu acho que nós temos tudo para fazer um grande trabalho aqui também. Márcio, com relação aos atletas em si, você disse que o clube, o time tem condições de render muito mais. Por que você acha que não estava rendendo e o que você pretende fazer em termos de técnica, tática e fisicamente para que esses atletas passem a render mais? Eu acho que as coisas não estavam acontecendo por algum fator. E é muito cedo para que eu possa te passar o que realmente eu acho, né? A gente tem uma visão assim, mas prefiro não expressar porque não tenho certeza disso. Então, no dia a dia que a gente vai poder ter certeza disso. Agora, com certeza, uma autoestima maior, isso é notório, né? Você vê jogadores que, como eu falei, podem render muito mais, se não estão rendendo, por algumas circunstâncias, e uma delas eu acho que é a autoestima. Ô Márcio, na sexta-feira o Botafogo inscreveu o Gilmar, um jogador que vem se recuperando aí de contusão, um jogador que sempre mostrou bom futebol aqui no Botafogo. Queria saber se você teve participação nessa inscrição dele e o Botafogo ainda podendo tirar o Vitinho, que está contundido, pode escrever mais um jogador. Se pelo jogo de ontem já dá para ter uma noção de que posição está carente que você poderá contratar esse atleta. Não, eu tive participação sim. Gilmar, que foi meu jogador no Fortaleza, excelente caráter, um grande jogador. Então, não vi o porquê não escrevê-lo. Até porque o tempo é muito curto, nós estamos tentando. O Fernando está aqui do lado, que não me deixa mentir. Realmente, não é fácil você conseguir jogadores de qualidade, porque o Botafogo necessita disso. Até pela tradição do clube, não adianta você trazer qualquer jogador. Nós temos que trazer um jogador com qualidade. E hoje é muito difícil você conseguir tão rapidamente assim um jogador nesse nível. Nós estamos tentando e esperamos poder trazer mais um para completar a lista que nos falta ainda. Falta um jogador, porque o Vitinho já se contundiu e estamos tentando fazer isso. Bom, você espera que o time ainda brigue pela classificação, rebaixamento é uma palavra que não pode existir. Faltam 8 jogos, já deu para fazer conta, tal, matemática, quantos times o time precisaria conquistar para chegar pela 4ª vez consecutiva nas quartas de final do Paulistão? Olha, mediante ao número de jogos que nós temos que vencer praticamente quase todos. Para nós termos realmente uma condição de estarmos entre os 4, entre os finalistas. Agora, a gente sabe que não é fácil. Se fosse fácil, já teriam conseguido isso. Então, é com muito trabalho que a gente vai ter que fazer isso e a gente espera que, com as vitórias, a confiança aparecendo logo no início, a gente tendo uma vitória, a confiança vai aumentar e aí eu acho que o time tem tudo para decolar. Márcio, boa tarde. A gente já conversou ontem em Rio Claro, mas a gente sabe que tem alguns jogadores que são contestados pela torcida pelo baixo desempenho daquilo que é esperado deles que estão hoje aqui no elenco. Você falou de reconquistar essa autoconfiança com vitória, mas também você vai ter um trabalho mais psicológico com alguns jogadores para que ele também reconquiste aí essa autoestima e voltem a desempenhar aquele futebol que a gente sabe que esses jogadores que estão aí sendo contestados em outros tempos já foram muito úteis aos clubes onde passaram. Inclusive aqui, Inclusive aqui tem jogadores que já demonstraram qualidade aqui no Botafogo e hoje estão sendo contestados. Então, o que a gente vai passar para eles é essa confiança do treinador para o jogador. Eu acho que a gente jogar aberto com o jogador, é claro que a gente vai exigir dentro dos treinamentos, mas eu acho que eles sentiram que realmente o comandante tem confiança neles, eles têm tudo para crescer. Isso é o que a gente espera,
Márcio, além do Gilmack, qual mais jogador você trabalhou desse elenco do Botafogo? E quanto ao atacante Nunes, jogador esforçado, que a gente vê a garra dele dentro de campo, demonstrando muito esforço, mas infelizmente ainda não conseguiu fazer nenhum gol neste campeonato e vem sendo muito cobrado pela torcida do Botafogo. Ontem o Botafogo jogou, não marcou gols, teve o jogador que o substituiu expulso. Queria que você falasse um pouquinho sobre o atacante Nunes e também se você conhece mais alguém do elenco. Conheço vários jogadores e... que eu trabalhei o Serginho, trabalhei com ele, né? E sobre o Nunes, eu tenho uma experiência assim, é claro, não querendo comparar jogadores, mas quando eu cheguei no Vila Nova, o Frontini também não vinha de uma fase muito boa, né? E ele acabou sendo artilheiro do campeonato, Série C, foi realmente um cara muito marcante, fazendo os gols decisivos. E eu espero poder transportar para cá a mesma felicidade que eu tive trabalhando com o Frontini com o Nunes. Eu acho o Nunes um grande jogador, um jogador de qualidade, que pode nos ajudar muito. Então, é isso que eu vou me empenhar para fazer, para que o time possa reconquistar esse jogador e ele ter a confiança nossa e consequentemente, dentro do campo, as coisas fluírem. Márcio, aqui pegando o seu currículo, né, até chamou a atenção essa sua passagem pelo futebol chinês. A gente tem vivido um momento aí de muita turbulência de times brasileiros que têm perdido jogadores para o mercado da China. Eu queria que você falasse um pouco do que esses profissionais vão encontrar lá, do que você vivenciou lá, porque a gente, mesmo estando aqui no interior do estado de São Paulo, acompanha de longe. Você acha que pode trazer um pouco mais dessa realidade que o futebol brasileiro vem vivendo hoje? Né? Eu tive uma passagem rápida, né? Foram 4 meses, eu peguei o Shanghai Shenzhen praticamente na última colocação e conseguimos deixar em 7º lugar. Foi a melhor colocação do Shanghai Shenzhen até hoje. Infelizmente, a nossa saída de lá, o time realmente voltou a ter essa colocação para as últimas colocações e acabou caindo, não ficou na primeira divisão. O que eu posso falar de lá, realmente, em termos financeiros, eles estão se empenhando ao máximo para dar tudo o que os profissionais precisam. Ainda estão engatinhando em termos de campeonato, mas estão procurando trazer grandes valores, grandes nomes para que divulguem esse campeonato chinês. Eu acho que logo, logo eles vão ser realmente uma potência no futebol. Por enquanto, ainda estão no começo e o atrativo que eles podem trazer, né, tendo realmente uma parte financeira que vocês veem que realmente tem, é trazer bons valores para que o campeonato possa ser um campeonato de qualidade. Né? E o que vão encontrar lá é realmente os chineses adorando o futebol, fazendo de tudo para que os estrangeiros se adaptem. Não é muito fácil a adaptação, né? Mas quando a gente quer, tudo é possível. Márcio, você já disse aí, né? Começou como profissional aqui no Botafogo. Em 2011 disputou uma final aqui no estado de Santa Cruz pelo rival Comercial, final da Copa Paulista. E agora chegando em 2016. O que mudou do Botafogo desde quando você começou aqui até agora? Como que você encontrou esse time de Ribeirão Preto? A mudança é quase que total, né? Nós estivemos aqui em 80, então ainda estavam terminando o estádio, né? As coisas eram bem precárias, né? não eram realmente... Hoje o Botafogo é uma potência, né? Então a mudança é fantástica. Tirando o lugar da Santinha ali que eu entrei, e era mesmo lugar, o mesmo que o Tiri, uma pessoa que eu guardo com muito carinho, que foi praticamente um pai para mim aqui dentro do Botafogo. Eu era muito novo, tinha 16 para 17 anos quando vim para o Botafogo. Então, encontrei nessas pessoas realmente um carinho enorme. O resto mudou tudo, né? Hoje o Botafogo mudou para melhor, né? Então, é muito bom. De 2011, a gente já viu uma mudança bem grande, mas aí já estava bem mais próximo. Mas de 80 para agora, são 36 anos, né? Então mudou muito.